papel normal. Eu estou. O que você acha que vai acontecer? Sim, fazer um aviãozinho de papel. Primeiro você dobra assim, ó. Tenta fazer no meio. Aqui, a orelhinha pode também ficar maior do que a outra. Tudo bem. E peraí, você acha que é só fazer assim, não é? No meio. Daí depois já fazer assim. Não é, você tá fazendo do jeito errado. Vem aqui, ó, vira assim, ó, vira. Assim, e faz do outro lado. A mesma coisa. Fica assim. Depois, você vira assim. Vira assim. Se a pontinha estiver errada, você pode também mexer, tá? Assim depois. E aqui. Ai, mas esse aviãozinho aqui nem deve voar. Não. Não quer dizer isso mesmo. Eu sempre tive no primeiro ou no segundo lugar de aviãozinho de papel na minha escola antiga. Porque a tia não deixa jogar papel na minha escola nova, né? Então, vamos por 3, 2, 1. Ai, mas nem voou isso daqui. Bom, nível hard. Aqui não vai voar muito, porque tá com vento, mas 3, 2, 1. Meu Deus, nem sei onde que esse carinha foi. Tudo bem, tem vento e não foi. Mas se você fazer a sua casa sem vento, sem chuva, você vai conseguir. Você vai conseguir fazer primeiro ou segundo lugar. Então, se você gostou desse vídeo, uma tela toda preta aqui, né? Não dá pra ver nada. E se inscreve no canal. Fui!